On sait. Ils devaient nous retrouver ici. Le voiture à l'entour. C'est péché de chercher. Je comprends bien. En ce moment, il faut le pire. Ils vont tous plus aller.
soir. Restons-en là, voulez-vous? Monsieur, monsieur. Dis-moi, tout le bien Giron, c'est les Il va se faire mal. A-t-il perdu la diable se passe-t-il? Parle pour moi. Je suis un vieux garçon. Nous sommes d'accord. Qu'est-ce donc que ces majuscules? C'est une particule, un signe distinctif. Mais on ne met pas de majuscules en fin de mot. Cela n'a pas de sens, voyons. Moi, je trouve ça Boa noite, Olivier. O senhor de la Serre já voltou? Lorde de la Serre só deve voltar mais tarde. É, bom. Nesse caso, acho que vou passar o tempo com Elizabeth. Não te animes muito ainda. A senhorita está em um baile privado, em sua honra, no seu palácio. Uma festa? Não fui convidado. Nem os cavalos! Eles devem ter perdido o meu convite. Eu encontro uma entrada. Quanto tempo é atrasado? Talvez uma hora, talvez três, talvez nenhuma. Eu não questiono as indas e vindas dos meus superiores. Vou esperar aqui, então. Poulette, j'aime trop les plaisirs en valace. Vous seriez surpris. Mais oui. Écoutez, trois fois, je suis passé, vieillotte. Ce n'est que trop vrai. Je peux à peine respirer. Nous m'avons décidé ce soir. C'est à votre père que je devrais parler. Vous êtes taquin. Et puis, vous savez que je suis promise de vous Eu posso deixar por baixo da porta. Ele veria assim que chegasse. Opa, opa! Assim, seguro e saudável, e só um pouco atrasado. E agora, vamos para o palácio. Nossa! Eu não me esgueiraria por um esgoto nesses trapos. Imagina um baile. Por aqui, meu bom amigo. Deixe que eu cuido disso. Oh, obrigado, meu jovem. Música.
Senhor Maximilien Robespierre. Sem convidado. Arno, o cavaleiro de Telema. Convide, por favor. Sabe, é claro que eu tinha um, mas no caminho... Sem convite, não pode entrar. Agora saia da fila. Próximo! Charles Gabriel Siver. Dois convidados. Próximo. Dois convidados. Muita. Senhor Chrétien Lafrenière. Monsieur Louis-Michel Epetier. Vai embora! De San Fargo. Veio muita gente. Muita. Capitão Frederic Rui. Tipo de cerimônia de confirmação para a filha do Dilacer. Thank you.
pagado mais que o meu aluguel. Já! Você me deixará entrar se eu parar? O quê? Claro que não! Então, se não faz diferença, ficarei aqui em cima. Tu, venha daqui! Nos vemos no jardim mais tarde, não é? Certamente. Não me lembro da última vez em que estivemos reunidos. Deve ter sido aquele negócio com o... Agradeceria se não falassem sobre isso. Madame. Gostarias de dançar, bonitão? Obrigado. Outra hora. Essa minha plebe ia se revoltar. Novos impostos e nenhuma palavra sobre fazer concessões à representação. Acho que as classes baixas sempre precisaram de uma mão firme para guiá-las. Exato. Claro que minhas palavras, esse mundo vai acabar em você. Amanhã? Eu duvido que algo se resolva até amanhã. Bem, o que eu acho. Sempre gostou de uma caçada.
Parece que causaste uma bela comoção. O que posso dizer? Tu sempre foste uma péssima influência. Tu eras ainda pior. Estás usando um dos ternos do meu pai? Estás usando um vestido? Nem comece com isso. Sinto-me como uma múmia enrolada nessa coisa. Que ocasião deve ser para te arrumares assim? Não é bem assim. Para dizer a verdade, é muita cerimônia e pontificação. Chato demais. Bem, quando não me convidas para tuas festas, todos sofrem. Eu tentei, mas o meu pai foi insistente. O teu pai? Quem está aí dentro? Abre! Então vá, eu irei distraí-los. Quê? Estás me expulsando? É complicado. Eu explico depois, mas agora saias pela janela. Ah, não, não. Não transformará isso numa reprise do Pomar de Maçãs. Pare de agir feito um bebê. Foi mais ou menos como eu esperava. Vá! Minha nossa! Essa não era a sala de bilhar? Era? Não. O dia está trabalhando na festa, mas não. Perda de tempo. Não tem ninguém aqui. Mas quem é que viria por aqui? Eu aposto que vou acabar a noite limpando o vômito de rico dos meus sapatos. Está tudo bem, senhor? Tomou muito champanhe do rei? Senhor? Senhor Delacer! Senhor Delacer! Siver, afaste-se! Guardas! Socorro! Assassinato! Meu Deus! Ele matou o Lorde Delacer.
Não! Não fui eu! Damian é que tinha a faca! Tenha piedade, por favor! Toda a galha é dividida em três partes. Eles estão nos matando! Oh, oh Deus misericordioso! Estão matando os prisioneiros aqui! Já chega disso, seu degenerado! Onde estou? No inferno. Bem-vindo ao seu novo lar. Está olhando o que, seu pinguço? Deveria se sentir honrado. Atualmente, a Bastilha é reservada aos loucos, transviados e traidores. Não me incomode, rapaz. É desumano. O sangue. De onde eu estou, podia te matar de 7 jeitos. 12 se tivesse uma colher. Então, a pergunta é, você matou alguém importante ou fudeu alguém importante? É mais fácil encontrar voluntários para morrer do que encontrar pessoas dispostas a aguentar a dor com paciência.
Oh, Deus! É desumano! O sangue! Se tu roncares, eu juro que te enforco. Só pra avisar. Faça diferença agora. Aqui estamos todos completamente fodidos. Onde você arranjou isso, Pingus? Não estou com saco para isso. Me devolva. Venha pegar. Se acha que consegue. Pare de desperdiçar o meu tempo, Pingus. Muito bom, Pingus. Vamos ver se você também sabe se defender. Tanto esforço por uma velharia quebrada. A única velharia quebrada está mexendo a boca e tirando. Repita isso! Não tenho mais nada a dizer, velho! Pode voltar aos teus rabiscos, velho. Rabiscos? Esses aqui, em toda parte. Parecem arranhões de galinha por toda a cela. Onde? Vem aqui, seu Pingus. Tire suas mãos de mim. Olhe para a parede. O que está fazendo? Concentre-se. Concentre-se. Onde estão eles? Mensagens do passado. Eu me enfiei em metade das prisões de Paris à procura disso. Qual é o seu nome, rapaz? Arnaud. Arnaud Victor Dorian. Dorian. É claro. Pierre Bellec. Eu conheci o seu pai. Nossa, parabéns. Ele morreu em Versalhes. Que ano foi mesmo? 76? 77? Dezenas, se não me engano, sem testemunhas. Como você? O seu pai era um assassino, Arthur. Ele deu a vida lutando pela liberdade da humanidade. Fique comigo e viverá o bastante para se juntar à Irmandade. E honrar sua memória. Escute, imagino que o seu culto deve ser adorável. Mas eu não estou interessado. Eu só quero encontrar a Elise. E como você planeja fazer isso daqui?
novo. Concentre-se, Bingus. O que está acontecendo aqui? Vamos ficar quieto. Fica atento, podemos ter uma oportunidade em breve. Foi um tiro de canhão. Às vezes a oportunidade só vem com um tiro de canhão. Peguem os prisioneiros! Siga os meus passos. Não temos o dia todo. Prisioneiros contra a parede. Com autoridade de quem? Eu disse que isso não ia acabar bem. Silêncio! Para trás! Afetou a sua cabeça, velho. A bebida já cuidou disso há muito tempo. Agora sobe aqui. Não consigo, é impossível. Impossível. Esse é o limite de todo assassino, rapaz. Se conseguires tirar a cabeça do teu rabo, vem nos encontrar. Tu te encaixarias perfeitamente. Adeus, Pinguço. Ah!
fazer! Afaste-se da bancada! Merda! Elise? Que boas-vindas. Temos que ter muito cuidado. Ainda mais depois do que houve. Elise, eu... Você não fez o bastante para retribuir a bondade do meu pai? Elise, por favor. Não pode acreditar que matei o Sr. Delacer. O seu pai não era o homem que você pensava ser. Nenhum dos nossos pais era. Eu sei exatamente quem meu pai era, Arnaud. E eu sei quem era o seu pai. Imagino que fosse inevitável. Você, um assassino. Eu, uma templária. Você? Surpreso? Meu pai sempre quis que eu seguisse os seus passos. Agora tudo que eu posso fazer é vingá-lo. Eu juro pra você, não tive nada a ver com a morte dele. Mas teve. Não. Não! Eu juro pela minha vida que não. Essa... Uma carta para meu pai no dia em que ele foi morto. Leia. Grão-mestre de La Serra, descobri que um indivíduo em nossa ordem está tramando contra a tua vida. Rogo-lhe que fique atento à iniciação hoje à noite. Não confie em ninguém, nem mesmo nos teus amigos. Que o pai da compreensão o guie, Ellen. Eu encontrei no chão do quarto do meu pai. Fechada. Eu não sabia. Meu pai também não. Como eu poderia saber? Vai embora. Por favor.
diabos isso significa? Huh?